Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Uma excelente tarde para você que acompanha a FCF TV. Falamos ao vivo do estádio Perilo Teixeira, o Perilão, para mais um grande jogo. Itapipoca em casa, estamos na quinta rodada do Campeonato Cearense Série B 2024. Eu sou o Cleveson Costa, prazer imenso em receber a sua audiência. E claro, a gente tem uma grande satisfação em transmitir futebol para você. Futebol cearense é sempre assunto nosso. 29 graus aqui na cidade de Itapipoca. Aqui é uma cidade que a gente sempre transmite futebol e sempre a gente fala, né? É quase certeza chover durante os jogos ou antes, né? E ao meu lado tem ele, o nosso querido Sávio Viana, que vai comentar essa partida. Boa tarde para você, Sávio. Mais um grande jogo, essas duas equipes que vêm aí de vitórias. E por sinal, vitórias fora de casa. Boa tarde para você, Sávio. Boa tarde, Cleveson. Boa tarde você que acompanha aqui a gente no canal da FCF TV, né? Daqui a pouquinho tem bola rolando pra você que tá esperando, que quer ver um jogão de bola. Como você falou, realmente as duas equipes vieram de boas vitórias, né? Mas de jogos bastante difíceis, né? Principalmente a equipe de casa jogou um jogo muito físico contra o Pacajus. Venceu por 1-0, né? Mas foi um jogo realmente muito físico, muito desgastante e já teve... no calendário, né, vi aqui para Itapoca, assim como foi a equipe do Itapoca contra a equipe do Tirol, né, o Tirol jogou melhor, mas não conseguiu marcar no jogo, né, e o Itapipoca, numa das poucas investidas, conseguiu vencer aí fora de casa, né, uma vitória importante, né, para quem briga ali juntamente com o Cariri nas primeiras colocações, enquanto em casa lidera a competição e jogando muito bem. A equipe do Itapipoca em casa, que estão neste ano na Série B. A gente vai seguir a classificação. Temos a classificação atualizada da competição. As equipes vão entrar no campo. A gente mostra para você aí na tela. O Icasa é líder com 9 pontos, seguido do Cariri com 6 pontos. Itapipoca hoje é terceiro colocado com 6 pontos. Guarani de Juazeiro, quarto com 4. O quinto é o Tirol com 3 pontos. Tiradentes é o sexto colocado com 3 pontos. O sétimo é o Maranguape com 2 pontos, 8 Pacajus, a oitava colocação com 2 pontos, na lanterna tem o Pacatuba com 2 pontos também. Aí na tela as equipes em campo, à esquerda da sua tela temos a equipe do Icasa, camisas verdes, calções brancos, meiões verdes, à sua direita o time da casa, o time do Itapipoca, o garoto travesso, camisas amarelas, calções azuis, meiões azuis. E vamos, portanto, à escalação das equipes, mas antes... a execução do hino nacional brasileiro aqui em Itapipoca. Aí está a execução do hino nacional brasileiro aqui em Itapipoca. Vamos à escalação das equipes, a equipe do Itapipoca, que vem com a sua escalação, com seus destaques, bem como a equipe do Icasa. Lá embaixo a execução do time, ou melhor, da cidade de Itapipoca. O Cleveson.
com transmissão da FCF TV, Pacajus e Maranguape. Jogo esse às 16 horas no Ronaldão. E amanhã, complementando esta quinta rodada, Guarani de Juazeiro e Tiradentes às 20 horas, tá bom? Então são 4 jogos hoje da Série B, contando com esse Itapipoca e Icasa. Aí então, as equipes já estão dentro do campo de jogo. Vamos à escalação das equipes. Itapipoca escalado pelo técnico Vladimir Jesus. Otávio no gol, camisa 1. Eduardo 2, Diguinho 14, Túlio 4. 6 para Amadeu, 7 David, 8 Rafael Biziga, 9 Valtinho, 10 Carlinhos, 11 Ítalo Pica-Pau, 18 Praxedes. O técnico é o Vladimir de Jesus na tela da FCF TV. A equipe do Icasa, por sua vez, comandada pelo técnico Leandro Campos. Vem com Fábio Jones no gol, 4 para Edmário, Miguel, 5 Felipe Dias, 7 Rodinei, 9 Júnior Batata, 10 Bruninho, 11 Dudu Itapajé, 13 para Jonas Alves, 15 para Guto, 20 para Cláudio Júnior, 25 Ramon Santos. Técnico Leandro Campos, a equipe do Icasa vem aí no seu segundo confronto, segundo compromisso fora de casa, inclusive com a presença do torcedor do Icasa, rapaz. Temos aqui aproximadamente 20 torcedores que vieram lá da região do Cariri prestigiar a equipe do Icasa aqui mesmo no estádio Pirilo Teixeira, o Perilão. E é isso, né? A equipe do Itapipoca, que a gente destaca aí o jogador Valtinho, que vem sendo um dos destaques da equipe. No Icasa temos aí um velho conhecido da torcida cearense, o Dudu Itapajé, Júnior Batata, jogadores de referência ali no ataque. Sávio Viana, teremos aqui, sem sombra de dúvidas, um grande jogo, hein? Com certeza, né? Como você mesmo citou, a equipe do Itapipoca tem o Valtinho, né? Camisa 9, um dos artilheiros da equipe junto ao Carlinhos, né? O camisa 10. É um time bastante físico, né? Um time mais forte, defensivamente também muito bem postado. E enfrenta aí a melhor equipe da competição, né? A equipe a ser batida. Vem para o seu quarto jogo nessa quinta rodada, a equipe do Icasa invicta, né? E vencendo os seus 3 jogos. Então é realmente um grande desafio para o Itapipoca, que venceu o último jogo, enfrentar o líder da competição, né? O Icasa joga, vem fazendo uma excelente competição nessa primeira fase do Campeonato Cearense Série B. Tem trouxe o Dudu, né? Um jogador que estava até então fora para compor esse elenco. Fez bons jogos antes da competição, né? Nas preliminares. No primeiro jogo acabou se machucando, né? Mas veio aí com o Cláudio Júnior, né? O artilheiro da competição, com 2 gols, fazendo excelentes jogos. Então, com certeza vai ser um grande jogo aqui no Perilão. Equipes já estão prontas para o início da partida. Quem vai atacar para o lado direito da tela da sua TV? A equipe do Itapipoca. Quem vai atacar para a esquerda da sua TV? A equipe do Icasa. É que você já acompanhou nossa transmissão, já passamos de 1.000 espectadores aqui na FCF TV. A gente agradece demais. Daqui a pouco, claro, você pode interagir com nossa transmissão. Quero saber de você, para quem você está torcendo. Sua torcida hoje vai para o Icasa? Vai para o Itapipoca? Então vai deixando aí o seu pedido de alô e, claro, a sua interação durante a nossa transmissão. Sai de bola da equipe do Icasa. Apita o árbitro, bola rolando no Perilo Teixeira. Bom futebol para você que acompanha a FCF TV. E olha o time do Itapipoca. Primeiro ataque é do David. Saiu bem da marcação, David. Vem lá na esquerda, já fecha bem na grande área, Valtinho. David tentou bater cruzado. Sobe de cabeça Ramon para lançar essa bola para a linha de fundo. Escanteio. É o primeiro escanteio do jogo. Aos 30, o árbitro da partida conversa com os jogadores lá dentro da grande área. Autoriza o árbitro Eduardo, cruzamento na área, vem o goleiro, deu um soco na bola, a bola sobra para Valtinho, subiu o goleiro do Icasa. Fábio agarra firme e repõe a bola em jogo. Olha o Icasa, primeiro ataque do time lá de Padre Cícero, aqui na esquerda. Vem Cláudio Júnior.
E aí tem arremesso manual aqui na direita. É bola em favor da equipe do Itapipoca. Eduardo. Bola lançada na frente, sobe de cabeça o time de casa. Opa! No chão, Valtinho foi empurrado. É falta nele, é falta em favor do Itapipoca. Quase mais de 2 minutos. Bola em favor da equipe do Itapipoca. 0-0. Eduardo de novo na bola. De perna direita tem o Eduardo, tem outro de perna esquerda. Na bola vai lá Carlos, camisa 10. Vai autorizar o árbitro da partida, o senhor Fred Rafael Lopes Fernandes. Eduardo bateu no meio do caminho, vem Valtinho, tenta chutar pro gol. A defesa do Icaça tá atenta e tira. E afasta por ali o Rodri. Tenta o contra-ataque a equipe do Icaza, mas a defesa do Itapipoca afasta. Diguinho põe para a lateral. E o Icaza tem a chance de ir para o ataque. Primeiros movimentos de jogo aqui no estádio Perilo Teixeira. Torcida do Icaza faz a festa. Torcida do Itapipoca ainda vai começando a apoiar o time. Tem arremesso manual aqui na esquerda. Rodinei vai na bola. Lançamento vai ser feito lá dentro da área. Aqui na esquerda a bola vem. Linha de fundo tenta o cruzamento para ali o Cláudio Júnior. A defesa do Itapipoca está atenta para afastar e ganha escanteio e casa. Primeiro escanteio do jogo para a equipe de Juazeiro do Norte. 3 minutos de bola rolando. 0-0. Quem sabe o primeiro gol do jogo? Da esquerda para a direita, movimentação intensa lá na área. Otávio está no centro do gol. Ali o árbitro já autoriza. Cruzamento feito lá no primeiro poste, bate e rebate, Otávio. O jogo começa pegado, hein, Sávio? Verdade, né? O Itapipoca aproveitou os primeiros minutos, né? Deu uma pressão boa, criou 2 chances bastante interessantes, principalmente na do escanteio, né? Mas o Icaza já consegue se organizar bem, principalmente defensivamente. Tá conseguindo ganhar campo, tá conseguindo ir pra cima. Esses primeiros minutos são bastante cruciais, né? Pra quem se impõe mais dentro de campo. E vem o Icaza. Passe de bola aqui na esquerda do Itapajé. Avançou. Bola saiu para arremesso. E a bola sai para arremesso manual para a equipe do Itapipoca. Nós estamos com um probleminha no vídeo. Estamos trabalhando aqui a nossa técnica para trazer a imagem com qualidade para você que acompanha a FCF TV. Vem Itapipoca. Olha o cruzamento. Rolou. Valtinho na área procurando o David. A defesa tira do Icaza. Melhor chance do jogo até aqui. Não soube aproveitar bem o time do Itapipoca. Quem agradeceu foi o time do Icaza. E tá caído aqui na direita o Carlos, jogador da equipe do Itapipoca. Estamos trabalhando para restabelecer a nossa imagem. Voltamos. E a gente agradece pelo carinho da sua audiência, claro, pela paciência. Agora tá tudo restabelecido. Ora que vem casa, aqui na esquerda. Rodinei. Olha o passe de bola pelo meio. Bola fica pro Guto. Tentou empurrar na direita, chega pra cortar o Amadeu, camisa 6 do Itapipoca. Volta a bola pro Icaza. David comete falta. É falta em cima do Guto, falta pro Icaza. Campeonato Cearense Série B 2024, aqui na FCF TV. Afinal, o futebol cearense é assunto nosso. Olha, Icaza toca a bola de novo. Itapipoca todo no setor de defesa. Icaza vinha no lançamento procurando o Cláudio Júnior. A defesa chega junto no Itapipoca, põe para a lateral. Tem arremesso manual para o time de Icaza. Tem pressa o Icaza, vem Jonas na bola. Jonas vai lançar essa bola dentro da grande área. É uma opção.
É isso que ele vai fazer, ó. Lançamento do Jonas na área, subiu de cabeça no primeiro poste, vem fazer o pivô, bate e rebate, olha o toque de bola atrás, no chute, em cima da marcação. Pressão do Icasa, contra-ataque do Itapipoca. A bola vai para a defesa do Icasa, ó. Edmário protegeu, Edmário tira dali. Quem foi puxado agora? Foi o Jonas, camisa 13. Tá caído e é falta pro Icasa cobrar. Na medida que a bola for balançando as redes pela Série B, você acompanha aqui. Além de Itapipoca e Icasa, temos Tirol e Cariri, Pacajus e Maranguape. São três jogos no mesmo horário. À medida que a bola for balançando a rede, você acompanha a nossa transmissão. E ainda pela Série A tem semifinal, Maracanã e Fortaleza. Todo mundo exceto o Brasil. E aqui vem o Icasa, ó. Vem na bola, aqui na esquerda, Rodinei tenta cruzar na área. Levou na linha de fundo para tentar o cruzamento na área, cruzou para trás, tira a defesa do Itapipoca. Bola cai para o Carlos, tenta o contra-ataque Carlos, saiu para arremesso manual para o Itapipoca cobrar. Primeiro tempo para você. Muito obrigado pela audiência. Você que não deixou seu like, vai deixando seu like. Quero ver a torcida do Icasa em peso dando like na nossa transmissão. Torcedor do Itapipoca que por algum motivo não veio ao Perilão também vai deixando seu like. Isso fortalece, claro, a sua torcida, pela sua equipe, pelo seu time do coração. Tem jogador sendo atendido, parece ser o Guto. Jogador da equipe do Icasa. Eu acho que o Guto sentiu. E a bola vai voltar a rolar no estádio Perilão Teixeira. Na virilha, né? Sentiu o Guto. Não sei se vai dar pra continuar não, viu? O árbitro pede pro Guto sair de dentro do campo, né? Tava ali alguns centímetros dentro do campo. Procedimento esse normal. E ele saiu ali pra ser atendido no banco de reservas. Vem o Itapipoca. Arremesso lateral. Tem lateral para a equipe do Icasa, ou melhor, do Itapipoca. Lançamento foi feito. Opa! Torcida ficou na bronca. Pediram um toque de mão na área. Mas não foi nada. Vira que segue o jogo que rola. Torcedor do Itapipoca ficou na bronca. O Itapipoca ainda vem no ataque lá na esquerda. Esse é o Diguinho. Saiu bem da marcação. Toque de bola pelo meio. Rafael Biziga, cruzamento na área, nos braços do goleiro Fábio. Rafael Biziga, o nome do jogador 8 do Itapipoca. Ô Cleiton. Oi. Eu acho que não vai dar pro Guto não, viu? O camisa 14, aqui da equipe do Icasa. O Juan, né, já tá ali próximo ao gramado, né, só esperando a autorização para entrar em campo. Acho que não deu pro veterano Guto, né, um dos personagens do nosso futebol cearense. Sentiu ali, colocou a mão na virilha. E vai ter aí camisa 14. O Juan vai entrar no campo na equipe do Icasa. Tem outro jogador aquecendo, porém é do Itapipoca. Mas não vai mudar nada não. Então tá aí a primeira alteração no jogo. Guto camisa 15 vai sair mesmo por contusão, entrando camisa 14, Juan. Técnico Vladimir Jesus recebe nesse momento cartão amarelo por reclamação, torcedor fica na bronca e a bola vai voltar a rolar aqui no estádio Perilo Teixeira. Bola vai voltar a rolar no estádio Perilo Teixeira. 11 minutos, quase 12 de bola rolando. Vem em casa, lançamento feito na área. Chega Otávio, deu um soco nela. Bola sobra aqui na direita para ele. Eduardo
Fez o lançamento para quem? Para a defesa chegar junto. Tadeu. Ou melhor, Fábio. De onde eu tirei Tadeu, hein, meus amigos? Goleirão da equipe de casa, Fábio, repõe a bola em jogo. Esse é o Edmário. Fez o lançamento para o ataque, Edmário. Eduardo chega para cortar essa bola ali. Junto ao Rafael Biziga. Bola volta para o camisa 18. Esse é o Praxedes. Já abre na esquerda para o Amadeu. Empurrou o time do Icasa para fora ali do ataque da equipe do Itapipoca. Diguinho com a bola. Por baixo chega Jonas, põe essa bola para arremesso manual, arremesso para o Itapipoca. Icasa tenta, sai jogando. Chegou junto o Júnior Batata, pôs essa bola para lateral, arremesso manual para o Icasa, segundo árbitro da partida. Amanhã a bola rola para Guarani de Juazeiro e Tiradentes, às 20 horas no estádio Inaldão, no complemento da quinta rodada da Série B Cearense 2024. Vale lembrar que tem muitas competições no ano de 2024 para acontecer. Competições estas promovidas pela Federação Cearense de Futebol. Série A está correndo, Série B também, Sub-17, Sub-20, enfim, muitas competições. O Icasa tem arremesso manual a seu favor. Na direita, por baixo, chega a defesa. Porém, o árbitro sinaliza. Arremesso em favor da equipe do Itapipoca. Olha o Itapipoca. Esse é o David. Toque atrás, a bola fica pro Diguinho. Saiu bem da marcação. Esse é o Carlos. Falta nele, é falta pro Itapipoca cobrar. Ih, rapaz, jogadores se estranhando por ali. O árbitro chega, afastando os dois. Um deles é o Rafael Biziga. O outro não consegui identificar. Já tá tudo apaziguado, sabe? Os ânimos estão aflorados aqui. Verdade, verdade, né? Tá se criando ali uma rivalidade dentro de campo, principalmente com o Biziga, né? Tem puxado essa de ficar provocando, ele que já... A gente já sabe que é o temperamento dele, mas isso é do jogo, né? Camisa 8 vai se postando ali. Boa jogada. Falta pro Itapipoca. Diguinho, perna esquerda, lançamento feito lá dentro da área. Subiu de cabeça a defesa do Icasa para cortar. E o contra-ataque tá armado, ó. Olha o Icasa. Lançamento feito lá no ataque, na frente. Bola ia sobrando pro Rodrigo. Voltou bola pro Itapipoca. O árbitro viu falta ali no toque do Carlos. Tocou na mão do jogador do Icasa e a bola ao chão. É falta para o Itapipoca cobrar. Sempre ele, Eduardo, na bola. Já autorizou o árbitro da partida. Ele vai lançar a bola lá dentro da área. Eduardo. Um homem apenas na muralha e manda do Icasa. É bola para... Ser chuveirada, isso que ele faz. Eduardo lá no segundo porte de cabeça, tira a defesa. Bola acaba sobrando lá pro David, que deixa a bola sair, ganha lateral. Arremesso manual pro Itapipoca. Diguinho. 0-0, Série B do Campeonato Cearense 2024. Diguinho vai fazer o lançamento. Lançamento feito, bola pro alto de cabeça, afasta, tira a defesa do Icasa. Voltou para o Itapipoca, cruzamento na área, subiu o Fábio para ficar com a bola. E aí tem que repor a bola em jogo. É isso que ele faz, bola para o alto. Icasa vem chegando, bola lá na área, saiu do gol Otávio. Júnior Batata já estava lá dentro para tentar ficar com o rebote, que não teve. Bola em jogo de novo. E a equipe do Itapipoca que vem com a bola. Começa a garoar aqui no estádio Perilo Teixeira. Estádio Perilo Teixeira que fica bem próximo de Serras aqui. O que deixa a cidade mais agradável, né? Enquanto isso vem a equipe do Itapipoca.
passe do David procurando o Eduardo, saiu para a lateral em favor do Icasa. Foi inteligente ali o jogador do Icasa em deixar a bola sair para o seu próprio benefício. Primeiro tempo para você, bola rolando no estádio Perillo Teixeira, quinta rodada da Série B Cearense, 17 minutos. Defensor de casa é quem tira dali e afasta. Quem afastou foi o Juan, que entrou há pouco do lugar do Guto. Isso é Diguinho. Bola para Rafael Biziga. Trabalhando bola aqui atrás com o Túlio. Itapipoca sente dificuldades para sair ali atrás e casa marca na saída de bola do Itapipoca. Marcação alta. Isso é o Túlio. Amadeu. 0-0. Amadeu observa para quem tocar. Marcação cerrada. Em Túlio. Vai fazer a ligação para o ataque. Aqui no meio para receber vem Carlos. Recebeu a carga por trás. Deu vantagem. Vida que segue. Jogo que rola. Não houve falta. Bola fica para o Júnior Batata. Já olhou na área para tentar o cruzamento. Preferiu o passe aqui na esquerda. A bola fica para o Bruninho. Bruninho saiu bem da marcação. Entrega aqui atrás. A bola fica para o Rodinei. Para o Edmário. Que entrega lá no círculo central do gramado para o Ramon. Lá na direita a bola fica ainda para o Icasa. Ramon de novo. Icasa agora é quem vem com a bola. Vem tentar penetrar a defesa da equipe do Itapipoca. Icasa vem chegando. Recebeu a carga por trás. Falta e é falta para o Icasa. Boa chance para o Icasa de bola parada, hein, Sávio? Boa chance, né? O Dudu recebe essa bola de costa, né? Vira e recebe ali a falta. Uma boa distância, né? Consegue, talvez, na bola parada, se aproximar um pouco mais do gol, né? O Icasa tá com um pouco de dificuldade de chegar na finalização, né? A equipe do Itapipoca já ficou 4 vezes mais perigosa, né, dentro da grande área. E caso aí tenha uma oportunidade de criar uma boa jogada. E é falta por Icasa. O goleiro Otávio organiza a muralha humana. São pelo menos 3 homens na muralha humana do Itapipoca. Quem sabe a chance do Icasa de bola parada. Vai autorizar o árbitro da partida. 20 minutos de bola rolando do primeiro tempo. Autorizou o árbitro, vem o chute pro gol, vem com desvio nos braços do Otávio. Chute fraco do Júnior Batata. E aí o campo fica, vai começando a ficar molhado, sabe, Viana? E a bola vai começar a ficar pesada, né? Exatamente, eu até vou comentar sobre isso, né? Com essa chuva, né, que já não é de agora, passou a manhã chovendo aqui em Itapipoca. O gramado encharca, né? A bola também fica mais rápida. A defesa ali para os goleiros vai ficar também muito mais complicada, né? A gente vai ver muito goleiro espirrando essa bola. Então vai ficar mais complexo aí, principalmente para os goleiros, essas bolas chutadas de longa distância, né? O árbitro sinaliza mais uma falta para o Itapipoca. Falta lá à esquerda para a direita. Falta em cima do Valtinho. Agora ele vai lá para dentro da área. Vem a bola. E vai ser cruzada na esquerda para a direita. Eduardo já chega lá para lançar lá dentro. 0-0. Torcedor que marca presença no Perillo Teixeira vai fazendo a festa. Tanto no Icasa quanto no Itapipoca. Carlos está lá posicionado para cruzar. E também o Eduardo. Esse para o Eduardo. Autoriza o árbitro Eduardo. Cruzamento feito, no primeiro pau vem lá o Valtinho, que tenta sair da marcação, levando essa bola na linha de fundo, tenta cruzar essa bola na área. A defesa é quem corta e é escanteio. Mais um escanteio pro Itapipoca no jogo. Eduardo posicionado para fazer a cobrança. 21 minutos. A defesa do Icasa é uma defesa alta, né? Que facilita. Júnior Batata tá lá para ajudar. Cruzamento na área, vem o toque de cabeça! A Rocha! Amadeu! Gol!
do Itapipoca! Amadeu, camisa 6! Aos 22 minutos do primeiro tempo. Veja só, na cobrança que veio da esquerda de escanteio do Eduardo. Bola lançada, subiu e a bola ainda tocou antes de entrar para o fundo do gol. 1 para o Itapipoca, 0 para o Icasa. Sávio Viana. Belo gol do Itapipoca, né? Já vinha tentando algumas vezes com essa bola aérea. O goleirão subiu, não conseguiu achar nada, né? E ali o jogador do camisa do Itapipoca conseguiu colocar essa bola para dentro. Muito mais, falta um pouco de uma marcação mais assertiva, né? Da equipe do Icasa, não conseguiu parar e o cabeceio. O goleirão também subiu sem pretensão nenhuma. Além aqui do estádio Pedro Teixeira, a bola também balançou a rede. Lá no estádio Presidente Vargas, Tirol faz 1-0 no Cariri. Então, 2 gols até então na Série B na tarde deste domingão aqui no Campeonato Cearense Série B 2024. Agora o Icasa está indo para cima, vai para cima o time do Icasa. Precisa do resultado, precisa empatar o jogo. 1-0 vai vencendo o Itapipoca. Primeiro tempo. Olha o Valtinho, matou no peito o Valtinho, 2 para cima dele. E aí foi empurrado o Valtinho. Falta marcada e cartão amarelo. Ramon, camisa 25. Cartão amarelo no jogo. E o Itapipoca tem mais uma chance de bola parada. Jogadores se movimentam lá para realizarem a cobrança da falta. Mais uma vez, Eduardo e também o camisa 10, Carlos. Icasa organiza a muralha humana. E essa bola aérea do Itapipoca tem sido bastante perigosa, né? Consegue cruzar muito bem dentro da área. Mais uma oportunidade, né, para chegar no gol do Icasa. Vai lá! Eduardo vem de perna direita, 2 homens do Icasa formam a muralha humana. Goleiro Fábio no centro do gol. Eduardo bateu direto pro gol nos braços do Fábio. E vai repor a bola em jogo. Icasa tenta o contra-ataque. Bola tocada no meio, lá por dentro. Falta em cima do Cláudio Júnior. E vai subir cartão para o Itapipoca. Bola em jogo de novo. Bola fica lá pro Icasa. Cruzamento feito na área. Otávio sobe e fica com a bola. Camisa 6 da equipe do Itapipoca, né? Amadeu acabou parando ali a subida do Icasa e tomou o cartão amarelo. Começa a chover forte aqui no estádio Pedro Teixeira e, claro, a gente gosta de informar aos nossos internautas, caso haja problemas na transmissão, é por conta da chuva, né? O nosso equipamento, a gente está ajustando aqui para que não possa molhar, então a gente já fica... A gente avisa para vocês, se houver problema ou interrupções aqui na transmissão, é por conta da chuva. Esse momento parada para reidratação dos atletas, Sávio Viana, 1-0 Itapipoca, 2 cartões para cada lado, um jogo bastante disputado, né? Um bom jogo. É isso, né? O Itapipoca conseguiu aproveitar muito bem a oportunidade, né? Desde os primeiros minutos, a equipe que mais tem objetividade, né? Ou seja, é quem segue lá para frente, quem mais finaliza. A equipe do Icasa tem conseguido manter essa posse de bola, mas não consegue finalizar, né? Teve muita dificuldade para finalizar até então, nesse primeiro tempo aqui do Icasa. E numa bola parada, o Itapipoca consegue, né, fazer esse primeiro tento para dar um pouco mais de tranquilidade, né? Talvez até
suprir essa necessidade que o Itapipoca vinha tido, né, nesses últimos jogos. Estava com muita dificuldade, principalmente na finalização. O Vladimir já tinha conversado isso em outras oportunidades, em outras entrevistas, que a equipe do Itapipoca estava tendo dificuldade nessa finalização, de chegar forte nesse primeiro tempo, né? Mas agora vai vencendo a equipe do Icasa, que até então não foi derrotada e momentaneamente está sendo derrotada, né? Então é uma pressão a mais. E o Itapipoca vem aí vencendo e conseguindo suportar muito bem, principalmente essas subidas pelo lado esquerdo, né? O Dudu às vezes vem para o lado esquerdo, ele inverte, mas não tem conseguido chegar de forma clara lá na frente. Então o Itapipoca joga melhor, embora a posse de bola ainda esteja com a equipe do Icasa. Jogadores vão retornando para o campo de jogo. Icasa e Itapipoca, quinta rodada do Campeonato Cearense. Bola rolando ainda para Tirol e Cariri. O jogo vai acontecendo no estádio Presidente Vargas e o Tirol vai vencendo por 1-0. Pacajus e Maranguape também estão jogando nesse momento no estádio Ronaldão. E na medida que a bola for balançando as redes, a gente vai informando, assim também como Maracanã e Fortaleza, que começa um pouquinho mais tarde, né? É isso mesmo. Esse jogo é pela Série A Superbet 2024. A bola vai voltar a rolar no estádio Perilo Teixeira. Esse é o goleiro Otávio. Otávio manda essa bola lá para o ataque. Bola vai pelo alto. Sobe de cabeça para cortar para ali o zagueiro Edmário. Pressão do Itapipoca, tenta marcar o segundo gol. Icasa tenta sair no contra-ataque. Caiu para ali, o árbitro viu falta. Falta para o Icasa, segundo o árbitro. O jogador caiu e tocou a bola com a mão para Chedes. Então é bola para o Icasa. Uma a 0 vence o Itapipoca. Edmário está jogando. Entregando a bola para o Juan. Juan que entrou ainda no primeiro tempo. Contusão do Guto. Juan entrou no jogo. Edmário vem com ela. Passe à frente. Vem tentando o empate. Dudu Itapajé perdeu a bola. A bola sobra aqui atrás ainda para a defesa do Icasa. Tá deixando sua mensagem, daqui a pouco a gente vai dar um giro no nosso chat. Muito obrigado pela audiência. Tá deixando seu like. Vem o Icasa, boa enfiada de bola, Dudu recebeu ali de fundo, cruzou no segundo pau, passa por todo mundo e passa inclusive pelo Júnior Batata. A ideia foi boa, interessante cruzar, porém muito forte, né, o Sábio? Pesou ali no cruzamento do Dudu, né, acabou ali tirando a chance do Júnior Batata cabecear, mas foi uma boa troca de passe, nessa triangulação aqui pela esquerda deu certo, conseguiu chegar bem, agora faltou calibrar ali na hora da conclusão da jogada, né? Itapipoca vem se defendendo como pode, afasta ali de trás o Túlio, voltou pro Icasa. Dudu Itapajé vem na insistência, a bola acaba sobrando no meio, à frente, ali pro Cláudio Júnior, cruzamento na área nos braços do Otávio. Futebol cearense na FCF TV, assunto nosso. Estamos na marca dos 31 minutos. Vem Eduardo, vem Itapipoca. Isso é Valtinho, saiu bem da marcação, passe errado do Valtinho. Entrega a bola para Cláudio Júnior. Vem o Icasa, tenta abrir na esquerda, Amadeu sobra de cabeça, afasta, a bola ainda sobra lá na direita com o Jonas. Icasa vem na insistência, Icasa vem em busca de empatar o jogo. Bola fica pro Dudu Itapajé, que mudou de lado, né? Dudu veio pro lado esquerdo. É isso que ele faz, limpou de perna direita. Dudu Itapajé clareou, abriu pra quem vem chegando na direita. Jonas, linha de fundo. Tá impedido, Jonas. Subiu o pano, auxiliar de número 2. No ataque da equipe de Juazeiro do Norte. E aqui no nosso chat, muitas pessoas acompanhando o nosso trabalho, muitos torcedores do Icasa, ó. Giovanni França, Adriane Lima, Derivaldo Souza, Pedro Moreira, Francisco Alves, João Vitor, Cleiton Costa, Valdisson Feitosa, Tarcísio de Castro, Fábio Silva, Cauê Vasconcelos,
Jonas Ribeiro, Adriano Lima, muita gente acompanhando. E tá equilibrado aqui, hein? Torcedores do Icasa, torcedores do Itapipoca, todos muito obrigado pela audiência. Vai deixando seu like, nossa meta até o término do primeiro tempo é 500 likes. Ao término do jogo, 1000 likes, tá bom? Quero ver a torcida do Itapipoca deixando o like aí, afinal o time vai vencendo por 1-0. E sobrou cartão ali pro Leandro, tá? É, igualou, né? O técnico Vladimir de Jesus já tinha sido amarelado. Um cartão amarelo para cada banco de reservas. Agora tá caído por ali. Jogador do Icasa, Felipe Dias, capitão da equipe. Bola ao chão, bola pro Icasa cobrar. Interaja nas redes sociais da Federação Cearense de Futebol. Tem no Instagram, FCF Oficial. Tem no Facebook, a nossa fanpage. Temos também no X. E temos também o nosso canal aqui da FCF TV. Seja um inscrito em nosso canal. Vai lá, Dudu Itapajé. Lançamento feito no alto. Deu um soco na bola, Otávio. Tá caído lá o Otávio. E o Itapipoca segue no jogo. O árbitro vai voltar o lance, vamos lá. Vai voltar lá no goleiro Otávio. Tá caído, é a segunda vez que o Otávio cai no jogo. Trombada, né, ali quando ele foi dar o socão na bola. Acabou sendo atingido ali, parece que sentiu um pouco, né. O árbitro paralisou. Mas já tá ali em pé novamente o Otávio, né, o arqueiro da equipe do Itapipoca. Parece que já tá tudo legal com ele. 33 minutos, quase 34. Bola rolando de novo no Pereira Teixeira. Últimos minutos e casa tem melhorado no jogo, hein, Sávio? Verdade, verdade. Conseguiu ajustar a marcação, né? O Itapipoca ganhava campo, né? Criava jogada, principalmente chegava um pouco mais na área e já não chega mais. E casa consegue solucionar o problema de marcação e chega mais vezes lá na frente. E aí tentava fazer o cruzamento direto para o gol. O Edmário agradeceu o goleiro Otávio do Itapipoca. E o Otávio vai repor a bola em jogo. Chove forte aqui em Itapipoca. Bola viaja nos ares do Perilão. De cabeça afasta por ali o Edmário. De cabeça por cabeça, a bola sobra por Icasa. Acabou cometendo falta o Ítalo Pica-Pau. Falta em cima do Juan. E é falta por Icasa cobrar. O árbitro pede pro Ítalo, ó. Calma. 35 minutos. Vem Icasa. Uma a 0 vence Itapipoca. Icasa vem em busca do empate ainda nesse primeiro tempo. E aí o Ramon tentou o passe e fez isso aí. Agradecer o time do Itapipoca. Olha Diguinho na bola. Lançamento lá pro ataque. Disputa de cabeça pelo alto. Bola no meio pro Felipe Dias. Veio o Icasa no ataque. Voltou pro Itapipoca. Boa jogada do Diguinho. Saiu bem da marcação. Recuperou o Icasa. E aí tá caído por lá o Diguinho. Sofreu falta. Chacoalhou o braço. O árbitro imediatamente pediu a entrada da equipe médica do Itapipoca. Jogos de momento. Série B do Campeonato Cearense, Tirol 1, Cariri 0. Pacajus e Maranguape 0-0. Amanhã a bola rola lá no Inaldão para Guarani de Juazeiro e Tiradentes. Vamos ver a tabela de classificação. No momento, né? A gente vai colocar a última atualização da tabela que tínhamos antes da bola rolar. Ainda tá caído por lá o Diguinho. A maca vai entrando em campo. A gente tá sem sinal da imagem por conta da chuva. A gente tá ajustando aqui. E daqui a pouco as imagens voltam aqui do estádio
Perillo Teixeira. Enquanto isso, vou relatar para os senhores. Vai saindo machucado o Diguinho para ser atendido fora de campo. E a gente vai ver aqui se vai haver ou não alteração na equipe do Itapipoca. Por enquanto segue o atendimento fora de campo. E vai ter mudança, hein? As imagens voltou aqui no Perilão. Vamos pro ataque de casa. Bola fica pro Bruninho. Tenta o passe e tenta ganhar lateral. Melhor pro Itapipoca, que agora rasga no contra-ataque. E vem Itapipoca, Valtinho com ela. Tocou na esquerda. E ganhou essa bola, hein? Juan ganhou a bola pro Icasa. Passe de bola pelo meio. Abriu o Júnior lá na direita. Olha o cruzamento feito na área. Bola pro alto, subiu. Amadeu pra cortar. A bola sobra aqui pro Felipe Dias. Isolou. Isolou. Perdeu o que seria uma boa chance pra equipe do Icasa. Olha, Cleves, e o Diguinho não vai continuar na partida, tá? Diguinho foi pro banco, sentiu. E entrou camisa 13, né, na equipe do Itapipoca. O Germano, é isso. Então o Diguinho, camisa 14, sai machucado. Entra Germano com a número 13. O Icasa já havia perdido um atleta por contusão no início do primeiro tempo. Então, E era justamente o Diguinho que tinha entrado, né? Duas alterações, uma para cada lado por contusão. Olha o chute pro gol. Passa à esquerda do Otávio. Finalização do Icasa. Linha de fundo é tiro de meta pro Itapipoca cobrar. Então duas substituições precoces, né? Uma para cada lado por contusão. Campo pesado, chuva, né? Tudo isso vai comprometendo aí a parte física dos atletas. Olha a disputa de bola no meio. Olha o Júnior Batata atrás para o Felipe Dias. Bola ainda sobra para a equipe de casa. Itapipoca vem se defendendo. Icasa vem para o ataque aqui na esquerda. Bola vinha para o Rodinei. Chega a defesa do Itapipoca para afastar. A torcida aplaude. 1-0 vence Itapipoca. É primeiro tempo, tem falta em cima do Itapajé e vai subir cartão. Cartão amarelo para o Ítalo Pica-Pau. Sobrou ali o cartão pro Ítalo, né? Você viu, chegou muito forte ali na jogada. Chutou meio que a perna ali do Dudu. O árbitro tava próximo do lance e acabou marcando o cartão amarelo. O Icasa agora tem a oportunidade de alçar essa bola na grande área, Cleves. Pode ser uma grande oportunidade, né? Tem jogadores ali com ótima estatura. O próprio Júnior, né? O camisa 4, ali o Edmário. Criou mais uma oportunidade aí a equipe visitante. Rodinei de perna esquerda. Falta em favor da equipe de casa. 40 minutos. Autoriza o árbitro. Quem sabe de bola parada seja a chance do empate do Icasa. Cruzamento do Itapajenário. Toque de cabeça do Felipe Dias. Ele só precisava escorar. Cabeçada violenta para a linha de fundo. Sávio Viana. A melhor chance do jogo para o Icasa até aqui. Verdade, né? O Dudu realmente assou uma grande bola ali na pequena área. Só precisava realmente ajustar o cabeceio, né? Mas perdeu uma grande oportunidade aí para deixar tudo igual. O Icasa aí vai tentando, mas vai tendo essa mesma dificuldade, né? De finalizar corretamente para o gol. Aí o Verdão do Cariri. E casa vem na insistência em busca do empate. Tentava Bruninho lá na direita. Bruninho vem com ela. Ih, rapaz, chegou forte ali o camisa 13 Germano que entrou há pouco. Já é falta pro Icasa. Olha pra vocês verem como é o tempo aqui em Itapipoca. Tava chovendo forte. O sol já apareceu aqui. Júnior Batata, bola pra ele. Dudu Itapajé sobrou, tentou o chute pro gol de duas vezes. De duas vezes tentou, Dudu Itapajé ganha escanteio. Na primeira não deu, na segunda também não, mas ganhou escanteio. Ele mesmo na bola. Bola vai ser lançada na área, 41, quase 42. Finzinho quase do primeiro tempo. E casa vem em busca do empate.
Quem sabe nessa bola, quem sabe em bola parada. O árbitro conversa com os atletas lá dentro da área. O Júnior Batata se movimenta bem, cruzamento feito lá no segundo poste, cabeceio para o meio da área, de novo escanteio. Mais um escanteio, dessa vez do outro lado. Dudu Itapajá atravessa o campo, ultrapassa para realizar a cobrança do escanteio lá do outro lado. 42. Autoriza o árbitro, Dudu Itapajé. Em cruzamento feito no primeiro poste, desvio de cabeça do Felipe Dias para a linha de fundo. Tiro de meta em favor do Itapipoca. Campeonato Cearense Série B 2024 aqui na FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. E casa vem mais uma vez pro ataque, esse é Bruninho, saiu bem da marcação, Dudu Itapaché pelo meio pedindo, foi empurrado, Bruninho, o árbitro disse que não foi nada. É lateral pro Icasa, que tem pressa, ainda tem a chance de empatar o jogo no final do primeiro tempo. Só dá Icasa nesses últimos minutos. Itapipoca tenta sair no contra-ataque, foi empurrado. Ali o camisa 10, Bruninho, pelo Amadeu, e é falta pro Icasa mais uma vez. A chance que teve para marcar o gol o Itapipoca foi de bola parada. Para o Icasa pode ser a mesma coisa. Tem mais uma chance. De novo Duru Itapajé de perna direita. Na esquerda mais uma vez ele. Sempre ele, Rodinei. Autorizou o árbitro. Vai lá. Dudu Itapajé. Cruzamento feito lá no meio do caminho, direto nos braços do Otávio. Faltou o grandalhão lá ter dado um pulinho para cima lá, o zagueiro Edmário. Mas agradeceu o goleiro Otávio. 44 minutos. Vamos ver quantos minutos já acréscimos vai sinalizar o árbitro da partida. Por aqui o Icasa trabalha bem a bola, lá no meio. Itapipoca se recolhe na defesa. Esse é o Jonas. Ganha lateral. Tem pressa. Bruninho recebe. Jonas recebeu de novo. Linha de fundo. Cruzamento feito lá na área. Nos braços do Otávio. Subiu firme, tranquilo para agarrar no segundo poste. Sávio Viana. Finzinho do primeiro tempo e o jogo até aqui, hein, Sávio? A gente já consegue observar o Itapipoca já pegar um pouco do físico, né? A equipe já não tem aquele volume criado, né? Já não consegue, até porque também está vencendo, né? Tira um pouco do pé para tentar ser um pouco mais defensivo, né? E guardar para esse segundo tempo. O professor Vladimir com certeza tem aí uma carta na manga para tentar buscar essa vitória realmente. E a equipe do Icasa, né? Com muita qualidade, vai criando jogadas, né? Mas como você falou, a bola consegue chegar muito bem na grande área, falta aquele detalhe, né? Para sair o gol. Mas o Icasa está jogando muito bem, consegue usar muito bem a sua posse de bola. Agora precisa finalizar melhor, né? O Dudu nessa bola parada tem feito bons levantamentos, né? Agora falta aquele toquinho para o último lance para tentar buscar esse empate, né? Mas a gente já vê um Itapipoca fisicamente sentindo já. 45 minutos. Vamos até aos 47 nesse primeiro tempo. Olha o Icasa. Entrega a bola de graça lá para o Germano. Já entrega pelo meio. Voltou para o Itapipoca. Boa roubada de bola do Felipe Dias. Tentava de primeira para o ataque Cláudio Júnior. A bola vem para o Itapipoca. Lançamento aqui na direita. Edmário protegeu. Saiu Fábio do gol. E agora vai dar aquela confusão. O árbitro chega para apaziguar, Valtinho chega junto, goleiro Fábio também. Auxiliar de número 1 chega para também acalmar os ânimos. É um lance a ser discutido. Isso pelo menos por parte dos atletas que estão lá dentro de campo.
O Edmário, ele se embaralha todo com a bola, né? Tem essa disputa ali com o atleta do Itapipoca. O Edmário protegeu a bola pro goleiro Fábio. E aí chegou junto lá o atleta do Itapipoca. O árbitro se afasta lá dos jogadores que estão tumultuando ali. Se aproxima do árbitro de número 1. Certamente para pedir a opinião dele. Vamos ver qual será o procedimento do árbitro da partida. O árbitro vai chegar no goleiro Fábio, conversa com ele. Acredito que ele vai dar o pênalti. Absolutamente nada. Apenas cartão amarelo para o zagueiro Túlio do Itapipoca. Tudo resolvido. Cartão amarelo para o Túlio. E sobrou ali para o Túlio, né? Realmente o Túlio fez ali uma algazarra toda. O árbitro estava no lance. E tomou aí o cartão amarelo, camisa 4 do Itapipoca. 48. Mais um atleta caído em campo. Deu mais 2 minutos. Mais 2 minutos. Tá lá o atleta caído no jogo. Mais um, dessa vez no Itapipoca. Final de jogo bem conturbado aqui no Perilo Teixeira. E é só o primeiro tempo, viu? Só no primeiro tempo, exatamente. Até que o Vladimir de Jesus está reclamando bastante aqui. Já é dele já, né, reclamar? Tem que ficar ligado, ele porque tanto ele quanto o treinador do campo já estão amarelados. Já se impõe muito ali na zona mista, né? Conversando muito ali com o quarto árbitro, com os auxiliares. Quem estava caído era o Praxedes, já se levantou, vai ser atendido lá fora do campo. E a bola vai voltar a rolar nesses últimos segundos, talvez, de bola rolando no primeiro tempo. 1-0 vence o Itapipoca, num jogo que teve de tudo, né? Jogador sendo substituído, mudado no início do jogo por contusão, chuva, sol, gols. E o Icasa segue no ataque. Protegeu por ali o Germano. Atrás quem afasta é o Amadeu. Valtinho mata no peito. Tenta armar o contra-ataque para o Itapipoca. É isso que ele faz. Por baixo chega para cortar tudo para ali o Juan. Voltou para o Itapipoca de novo. E olha o Icasa para tentar empatar o jogo. Dudu Itapajé estava livre aqui na esquerda. O ataque era do Rodinei. Ou melhor, do Bruninho. 49 minutos. Final dramático desse primeiro tempo aqui no Perilão. E Casa ainda vem com a bola. Isso é Juan. Entregou por Edmário. Viu bem a passagem lá na direita ali do Ramon. Opa! Disputa de bola do Ramon com o David. E o jogo paralisado mais uma vez. O árbitro pede atendimento dos dois lados. O David está, pelo menos daqui a gente ouviu como se fosse um grito, né, de dor lá no David. Do lado do Icasa também já entrou o atendimento dentro do campo de jogo. Final dramático desse primeiro tempo. Como já falou o Sávio Viana, é apenas o primeiro tempo, viu? Ainda tem todo o segundo, fora os acréscimos de emoção, nesta quinta rodada da Série B Cearense 2024. Ambos estão sendo atendidos, a maca está no ponto de sair aqui na beira do campo. 51 minutos já foram embora. Daqui a pouco, intervalo de jogo, você vai acompanhar os melhores momentos aqui no estádio Perilo Teixeira. Intervalo de jogo para Tirol 1, Cariri 0. Aqui também é fim do primeiro tempo, de 1 para o Itapipoca, 0 para o Icasa.
e tem gol do Maranguape. Lezinho aos 37 minutos do primeiro tempo, Pacajus 0-1 para o Maranguape. Diga, Sávio Viana. Anotou o cartão aí para o camisa 7, David Itapoca. Mais um cartão no jogo antes da bola parar de rolar nesse primeiro tempo. É intervalo de jogo. Daqui a pouco teremos as emoções do segundo tempo. Haja emoção, meus amigos. E aí, com esse intervalo de jogo, queria convidar os nossos internautas, os torcedores de casa e Itapipoca que acompanham a nossa transmissão, a seguir as redes sociais da FCF TV. Aqui no YouTube, se você não é um inscrito, seja um inscrito do nosso canal. Temos também no Instagram, temos no Facebook, temos no X, enfim, multiplataformas, você pode acompanhar e interagir com a nossa transmissão e, claro, saber tudo sobre o futebol cearense aqui nos campeonatos que são promovidos pela FCF, Federação Cearense de Futebol. Além da Série B, a bola está rolando hoje na Série A Superbet, Maracanã e Fortaleza, jogo da semifinal. Daqui a pouco a gente passa como está o jogo lá no estádio, ou melhor, na Arena Castelão. Voltamos a falar do estádio Perilo Teixeira. Intervalo de jogo para Itapipoca em casa. 1-0 venceu Itapipoca, gol de Amadeu. Um jogão aqui. Polêmico, porém um jogão. Um jogo típico de uma grande competição, como é a Série B do Campeonato Cearense. Intervalo de jogo para Itapipoca em casa. 1-0 venceu Itapipoca. Intervalo também para Tirol 1, Cariri 0. Pacajus 0, 1 para o Maranguape. E amanhã também teremos bola rolando na segundona, direto do estádio Inaldão, com transmissão da FCF TV. Teremos Guarani de Juazeiro e Tiradentes, tudo isso você vai acompanhar aqui conosco na FCF TV. Sávio Viana, o primeiro tempo muito movimentado. E tivemos de tudo, né? Tivemos chuva, tivemos sol, tivemos gols, tivemos polêmicas, tivemos o apoio da torcida. Sávio Viana... E claro, um bom futebol. Verdade, viu, Clevison? Fazia tempo que eu não vivenciava, né? Um primeiro tempo tão intenso assim. O Itapipoca começa a partida muito bem, né? Itapipoca começa muito bem esse primeiro tempo. Vai pra cima, consegue ali, numa bola parada, fazer o primeiro gol. E que consegue também ganhar bastante campo dentro e as melhores oportunidades criadas, né? O Itapipoca vem aí dentro de casa com muita liberdade, né? Principalmente nessa velocidade, como aconteceu o seu gol. Depois do gol acaba relaxando um pouco, né? Dá um pouco mais de espaço para o Icasa trabalhar. E o Icasa, que é uma equipe bastante técnica, né? Principalmente pelo lado esquerdo com o Dudu. Ali nos primeiros minutos estava até um pouco confuso esse posicionamento do Dudu com o Júnior, né? Os dois estavam se batendo muito ali, principalmente na mesma zona, mas depois acaba consertando e o Dudu fica mais próximo ali do Rodinei, então sai uma triangulação bastante boa, né? Muito bem feita, e o Dudu, um desses destaques dessa equipe de casa, consegue criar bastante jogadas, né? Alça dentro da grande área, mas o Icasa está com uma dificuldade, que é essa finalização ali no finalzinho, né? Até consegue criar,
chega com bastante espaço para chutar no gol, mas tem muita dificuldade ali na finalização, né? A gente pode até citar naquele cabeceio do Cláudio, que realmente deixou a desejar muito ali com a bola cruzada ali do camisa 11 do Dudu. Nesse primeiro tempo é mais ou menos isso, né? O Icasa consegue reverter essa situação de ficar um pouco mais com a bola, de consertar a sua marcação e não dar liberdade para o Itapipoca subir e criar as melhores jogadas, né? Mas a finalização, que é o detalhe mais importante, não consegue fazer para buscar esse empate. O Itapipoca vence essa primeira etapa em algo muito parecido com o que aconteceu no jogo passado, né? Contra a equipe do Tirol. O Tirol cria mais oportunidades, cria mais volumes, mas e mesmo assim o Itapipoca saiu vencedor, né? Tem sido nessa, né? O Itapipoca vem sofrendo mais, o Icasa ainda não consegue romper, né, essa barreira defensiva, não consegue buscar um empate nesse primeiro tempo. Jogou até um pouco melhor, mas não conseguiu, né? E o Icasa e o Itapipoca vem resistindo. É um segundo tempo que promete muito, né? A gente viu nessa primeira etapa o que já aconteceu. Teve cartão a rodo, né? Os jogadores já se estranhando um pouco, a gente vendo um pouco alterados, né, os jogadores, principalmente ali o camisa 8, o Rafael Bzingo, o próprio camisa 4 ali, o Edmário, errando tecnicamente. Então é um segundo tempo que promete bastante, né? O Icasa com certeza deve ir para cima, não quer perder a sua invencibilidade. E agora aqui, o primeiro jogo que começa perdendo, né? Então isso gera aí uma expectativa maior pra gente observar como que vem esse Icasa para esse segundo tempo, como que vai vir para jogar. Mas é isso, o Cleves. A gente vê um Itapipoca dentro de casa um pouco mais seguro, né? Mas fisicamente a gente viu que sentiu um pouco, enquanto o Icasa vem aí tecnicamente chegando muito bem lá na frente. E é como a gente falou, é um segundo tempo que promete, já que teve muitas emoções nesse primeiro tempo. Obrigado, Sávio Viana. Daqui a pouco a gente volta a falar desta partida, essa partida no segundo tempo, em que o Itapipoca vai vencendo por 1-0. Olha, meus amigos, a gente passou há pouco a tabela de classificação no início da partida, é bem verdade, e tínhamos o seguinte cenário antes dos gols que aconteceram nesta tarde. Casa era líder com 9 pontos, seguido do Cariri com 6 pontos e do Itapipoca também com 6 pontos. Com a vitória de momento do Itapipoca, o Itapipoca vai a 9 pontos e Casa permanece com 9 também. O Tirol vai vencendo a equipe do Cariri por 1-0. Tirol está indo a 6 pontos, Cariri também fica com 6 pontos. E no estádio Ronaldão, o Maranguape que vence o Pacajus, Maranguape vai de 2 para 5 pontos. Pacajus fica na 8ª posição com 2 pontos ganhos até então. Aí tem toda a questão de saldo de gols, a gente vai formular tudo aqui para vocês e mostrar na tela daqui a pouquinho a classificação atualizada por colocação, tá bom? E é isso. A gente está no estádio Perillo Teixeira, daqui a pouco segundo tempo para você que acompanha a FCF TV. Enquanto isso, meus amigos, aí deixando o seu like, claro, também o seu comentário. Segundo tempo, e aí? Placar permanece 1-0 para o Itapipoca? Ou o Icasa consegue empatar o jogo e quem sabe virar? Tudo pode acontecer no jogo pegado como esse aqui em Itapipoca. Teremos um grande jogo, sem sombra de dúvidas, no segundo tempo.
Voltamos direto do estádio Perillo Teixeira. As equipes vão retornando para o gramado de jogo. A equipe do Itapipoca já retorna. E a espera agora da equipe do Icasa também retornar para o segundo tempo. Aparentemente o Itapipoca não mexeu nesta segunda etapa. Vamos esperar o Icasa e ver se vai haver alteração para o segundo tempo. A gente lembra que as duas equipes mexeram no primeiro tempo. Uma mudança para cada lado por contusão. O Icasa no início do primeiro tempo, o time do Itapipoca do meio para o fim da primeira etapa. E aí desta falta que tivemos no primeiro tempo, as duas equipes tiveram que mexer. Então tá aí, a equipe do Icasa também retorna ao campo de jogo, aparentemente também com a mesma equipe. O Icasa que finalizou a primeira etapa jogando até melhor, né? Encontrou ali uma... Começou jogando um pouco mais recuado. A equipe do Itapipoca começou para cima. E aí no finalzinho do primeiro tempo tivemos aí uma melhora significativa da equipe do Icasa. E vamos ver o que será neste segundo tempo. Bem, bola rolando na Série A, no Campeonato Cearense Superbet, para Maracanã e Fortaleza. Jogo esse no estádio mais conhecido como Arena Castelão. E medida que a bola for balançando as redes, a gente vai informando aos senhores por aqui. Saída de bola na segunda etapa da equipe do Itapipoca. Itapipoca que vai atacar para o lado esquerdo, aqui das cabines de rádio do estádio Perillo Teixeira, e Icasa para o lado direito. E aí teremos mais 45 minutos de muita emoção na Série B Cearense 2024. Claro, todos os detalhes aqui na FCF TV. A equipe do Icasa ainda conversa entre si, os jogadores, para voltar no segundo tempo. Itapipoca já está tudo bem formado dentro do campo. Agora sim, vamos ter o início deste segundo tempo. Bola vai rolar no estádio Perillo Teixeira. Muito obrigado a você pela audiência, torcedor do Itapipoca e também do Icasa. A espera é pelo trio de arbitragem. É isso, né? Apenas a arbitragem. Tá ainda tomando aquela água, se refrescando. Mas daqui a pouco deve estar no campo. Aproveitando as equipes, né, para dar aquele aquecimento final. Quase tudo pronto, né, para a bola rolar nesta segunda etapa. Muitos torcedores marcam presença aqui em Itapipoca. E a gente sempre ressalta também a presença da torcida do Icasa, que vieram de muito longe para acompanhar aqui esta partida entre Itapipoca e Icasa. Trio de arbitragem vai conferindo lá as redes dos dois lados. O árbitro conta a quantidade de atletas em cada lado. E a bola vai voltar a rolar aqui no Perillão. Interessante a atitude do árbitro chamar os dois capitães. Nesse momento conversam entre si. Recomendações antes da bola rolar aqui em Itapipoca. Agora sim, apita o árbitro, bola rolando no segundo tempo.
1 pro Itapipoca, 0 pro Icasa, bola rolando na segunda etapa. Primeiro ataque do Itapipoca, bola vai sobrando lá pro goleiro Fábio do Icasa. Bola viaja nos ares do estádio Perilo Teixeira. Bola passou, sobrou para Bruninho aqui na direita. Para bater para o gol. Rolou para quem chega atrás. Tira a defesa do Itapipoca. Sobra para Felipe Dias. Entrega lá na esquerda. Foi bem Rodinei para receber. Vai cruzar essa bola na área. Cruzamento feito na área. De soco, Otávio tira essa bola lá de dentro. Pressão do Icasa. E de Mário. Passe para Felipe Dias. Bola sobra aqui atrás. Domínio feito. Isso é Jonas. Ih, rapaz, escorregou para ali. Agradeceu bem a equipe do Icasa, que vem na bola. Jonas recuperou o Itapipoca. E vem no contra-ataque o David. Aí ultrapassa o meio-campo o Itapipoca. Essa bola passa, não alcança para ali o Carlos. Melhor para o Edmário. Felipe Dias vem no contra-ataque. Saiu da marcação. Bruninho chutou de longe. Passa à esquerda do Otávio. Sem perigo algum. A meta do goleiro do Itapipoca. Tiro de meta apenas para o garoto travesso. É o time mandante aqui em Itapipoca. É você que já está acompanhando a nossa transmissão. Vai deixando o seu like. Você que torce por Icasa, que vai assistir na FCF TV este segundo tempo e torcer por uma vitória daqui da equipe, que voltou bem no segundo tempo. Torcedores do Itapipoca estão felizes da vida com essa vitória parcial. Itapipoca que vai somando 9 pontos até então. Eduardo ganha lateral. Lateral cobrado rapidinho lá na direita. A bola vem para o Ítalo Pica-Pau. Protegeu Felipe Dias, saiu Ramon, tranquilo, sai ali atrás a defesa do Itapipoca. Bola jogada para arremesso manual em favor do Itapipoca. Itapipoca que não tem até então pressa para sair jogando. 2 minutos e meio. Bola para o Juan. Tira dali de trás o Juan, o zagueiro do Itapipoca. Ou melhor, do Icasa. Bola para o alto, recupera o Itapipoca. Volta pro Icasa. Ganha e perde. Quem ganha ali no meio é o time do Itapipoca. Esse é David. Juan tentou ganhar no carrinho, mas não deu certo. Eduardo arranca no contra-ataque na direita. Eduardo observa a passagem de bola. Preferiu avançar bem. Eduardo, linha de fundo. Cruzou para quem? Para absolutamente ninguém. E a bola saiu na linha de fundo. Acho até que se ele bate para trás, cruzado, né? Em vez do cruzamento pelo alto, teria encontrado alguém por ali. Verdade, né? Acho que ele não tinha era como, né, fazer isso, né? Eu acho que ali foi um biquinho. Olha o Icasa chegando. Icasa, lá dentro da área, dominou, sobrou, tentou! Carlos Júnior, mas não deu! Cláudio Júnior tentou, mas não deu para empatar até então. Pelo menos ganhou a bola na linha de fundo. Olha, o Cláudio, que já encontrou o caminho no gol 2 vezes na competição, né? Agora se embaralhou todo com a bola, perdeu uma excelente oportunidade. Sobra para o Jonas, que cruza na área. De cabeça afasta a defesa do Itapipoca. Quem afastou dali foi ele, o Valtinho. Olha o contra-ataque do Itapipoca. Recuperou melhor ali o Rodinei para afastar. Jogão no segundo tempo também. 4 minutos já foram embora. Icasa saiu da marcação na esquerda. Opa! O árbitro paralisa e marca falta. E foi falta em cima do Cláudio Júnior. Cláudio Júnior, que é o artilheiro do Icasa e da competição, com 2 gols até aqui. O Cleves, o que a gente falava, né? Do Itapipoca fisicamente já tá sentindo, né? Isso a gente consegue observar nitidamente, né? Nessa disputa de bola. Agarrou ali o camisa 20, Cláudio, né? O Icasa tá mais inteiro e melhor tecnicamente, né? Já chega com mais volume, cria mais oportunidades para finalização. Agora vem uma bola alçada dentro da grande área. Como eu tinha falado antes, o Icasa tem jogadores altos, né? Vamos ver se consegue agora resvalar essa bola. Da esquerda para a direita, falta muito perigosa pro
e casa cobrar. Dudu Itapajé, perna direita, lançou no primeiro pau de cabeça, veio ele. Felipe Dias para cabecear para fora. Felipe Dias, linha de fundo. Boa chance, hein, o Sávio. Mas é isso, né? O Icasa agora vem com outra cara, né, para esse segundo tempo, né? Nos primeiros minutos daquela primeira etapa, o Icasa se colocou um pouco mais recuado, né? Esperou um pouco mais o Itapoca chegar, tanto que nos primeiros 15, 20 minutos o Itapoca jogou melhor na primeira etapa, né? Agora virou a chave, né? O Icasa totalmente diferente, muito mais ofensivo, né? Tecnicamente, usando seus jogadores de meia como aqueles que dão esse volume ali no meio para chegar lá na frente, né? O Cláudio tem chegado bem, agora falta essa tranquilidade, né, ali na frente para essa finalização. Falta um pouco mais de tranquilidade para o Icasa. E por aqui tem lateral para a equipe do Itapipoca. Germano entregou essa bola na frente. Esse é o Carlos que tenta sair da marcação. Vai protegendo a bola o atleta do Icasa. Não deu o escanteio, mas deu o lateral. Na verdade, ganhou o lateral o time do Icasa. Tem gol na Série A do Campeonato Cearense, Superbet. Maracanã abre o placar na Arena Castelão. Maracanã 1, Fortaleza 0. Por aqui vai vencendo o Icasa por... Ou melhor, o Itapipoca por 1 a 0. O Carlos está caído lá, sentindo alguma coisa. Atendimento já chegou para realizar os procedimentos ali no atleta do Itapipoca. E você que acompanha a nossa transmissão, interaja e saiba tudo o que acontece no futebol cearense em primeira mão nas redes sociais. Instagram, FCF Oficial, temos também no Twitter, temos no Facebook, Twitter que é o atual X, né? Multiplataformas, a FCF disponível para você. O jogo segue paralisado no estádio Pedro Teixeira. Enquanto isso, vá deixando seu like. Você é torcedor do Icasa, você é torcedor do Itapipoca. A gente sempre agradece pela audiência. Muito obrigado por sempre acompanhar o nosso trabalho. Ah, e você que é inscrito em nosso canal, aciona o sininho para receber em primeira mão a notificação das nossas transmissões e também de matérias especiais que a gente lança em nosso canal. São mais de 113 mil inscritos na família FCF. Lateral para o Icasa. É o segundo arremesso manual para o Icasa cobrar. 8 minutos. Já foram embora neste segundo tempo. Aí o Júnior Batata pede falta em cima dele. O árbitro manda seguir o lance. Vira que segue, jogo que rola. Não foi nada. Vai Jonas na bola. Arremesso manual cobrado rapidinho por Icasa. Esse é o Ramon, já tem cartão amarelo. Ainda no primeiro tempo. Edmário. Olha o passe do Edmário lá na esquerda. Icasa vem em busca do gol de empate. Bruninho recebeu, saiu da marcação, trouxe com a perna esquerda, clareou. Aí não tem espaço para bater pro gol. Preferiu aqui atrás para Ramon. Juan. Esse é o Edmário. Vai bater daí, Edmário. Bateu, olha o desvio na área de cabeça. Chega, Amadeu para cortar. Amadeu que foi o autor do gol único até aqui. David tentou sair jogando. Por baixo chegou ali o Jonas para cortar. E vai ter mudança, alteração no Itapipoca. Saiu o Carlos, né? Sentindo câimbras ali, como falou o seu companheiro. E entra aí o camisa 16 na equipe da casa, o Rato. Rato, 16, entrou no lugar de Carlos com a número 10 no Itapipoca. E aí recebeu falta o time do Icasa em cima do Cláudio Júnior, que já foi cobrado rapidinho. Bruninho aqui na direita. Olha o Bruninho. Não tem muitas opções de passe, é o jeito de voltar essa bola aqui atrás. O Icasa que joga com 3 zagueiros, né? O time em que tem os alas bem abertos. E vai tentando empatar o jogo aqui.
nessa imagem dá pra ver bem. Três homens ali atrás. Ramon, Juan e o Edmário. Em casa, sofreu carga por trás ali o Dudu Itapajé e é falta nele. Falta, mais uma bola parada, mais uma chance tem a equipe do Cariri. A equipe de Juazeiro do Norte. Junior Batata conversa com o Dudu Itapajé. Dudu fala certamente que vai ser ele mais uma vez para bater essa bola. Felipe Dias também está por lá. Temos também o Rodinei. Vai ficar entre o Rodinei e o Dudu Itapajé, não é. Vai ser o Rodinei. E tem outro atleta por ali que está amarrando a chuteira. A falta é perigosa. São pelo menos quatro homens na muralha humana do Itapipoca. Goleiro Otávio já formou a sua muralha. Vem, chute forte daí. Júnior Batata vem para chutar de longe. Autorizou o árbitro Júnior Batata. Vem o chute forte! A Rocha! Gol! Um, dois em casa! Empata o jogo Júnior Batata, camisa 9. Ele ficou conversando com o Itapajé. Pediu... Foi atendido, ganhou a bola, bateu forte pro fundo do gol. Empatando o jogo no Perilo Teixeira. Um pro Itapipoca, um pro Icasa. Sávio. Que balaço, viu? O Júnior acerta um belo chute, né? Não saiu uma bola alta, foi mais rasteira, queimando a grama. Mas que acertou o cantinho ali do goleirão Otávio, que não conseguiu fazer muita coisa. Realmente... acertou um excelente chute, uma pancada realmente, e consegue empatar o jogo aqui no Perilão. Tem protestos ali da equipe do Itapipoca, mas o árbitro está conseguindo controlar bem ali a situação. Mas é isso, agora está tudo igual, e com o Icasa jogando melhor, né? Fisicamente a gente vê um Itapipoca sofrendo já, não consegue ali sair da sua zona, né, do seu lado do campo. Realmente tá ficando um pouco mais difícil para a equipe da casa, né? Vamos ver como o Vladimir vai se portar, né? Como vai colocar o campo para tentar reverter essa situação. E tem cartão amarelo pro Otávio, certamente por reclamação. Estamos com quase 13 minutos de jogo, tem muita bola para rolar no segundo tempo. E o Itapipoca agora vem pra cima. E casa conseguiu empatar o jogo. A gente já havia falado que o Icasa finalizou o primeiro tempo jogando melhor. E voltou pro segundo tempo também na mesma postura. E casa agora vem em busca da virada. O Itapipoca vem em busca de melhorar no jogo. Aí o Germano abriu atrás. Amadeu tenta empurrar essa bola pro ataque. Resvala de primeira, Ramon manda essa bola lá no ataque na frente, tentando ali, procurando o Júnior Batata, o cabeceio vem atrás, vem o time do Itapipoca à frente, David, falta e o Ramon já tem amarelo. Ramon já tem cartão amarelo. E tá expulso o Ramon. Toma o segundo amarelo, né? E é expulso agora no início desse primeiro tempo, do segundo tempo, perdão. Aí o camisa 25, Ramon. É, o Icasa estava jogando com três zagueiros. Ramon foi expulso. Segundo cartão amarelo, falta no David. Tava melhor em jogo o time do Icasa. Vamos ver qual a postura do Itapipoca agora com um homem a mais. Nesse momento que tem falta em favor do Itapipoca. Vai lá na bola o Rato. Cruzou lá dentro da área. Cabeceou pro gol nos braços do Fábio. Agarra firme o goleiro do Icasa. Jogão aqui no estádio Perilo Teixeira. E aí, para você que acompanha a nossa transmissão, faz o seguinte, ó. Compartilha essa transmissão, envia para um torcedor do Icasa e um torcedor do Itapipoca que não está acompanhando o jogo.
Vale muito a pena, é apenas a quinta rodada da Série B Cearense 2024. Itapipoca sai jogando ali atrás, Praxedes. E colocou na fogueira ali a defesa. Esse é o Túlio. Bola sobra ali na direita, vem o Itapipoca, vem pra cima o Itapipoca. Lançamento na direita. Forte demais o lançamento pro Ítalo, pica-pau. Bola pra linha de fundo, é lateral pro Icasa. O que chama a atenção é que até agora as duas alterações do Vladimir Jesus foram por lesões, né? 15 minutos do segundo tempo, acredito que é a hora de mudar, né? É isso, o Cleves. O Vladimir só fez as mudanças, né, quando precisou realmente com contusão, né? Agora ele vai ter que bolar uma estratégia para poder aproveitar essa vantagem, né, de um jogador dentro de campo. E retoma a bola aí. Itapipoca tentou chegar com perigo. Bola aberta aqui na esquerda. Valtinho recebeu. Perna esquerda é a boa. Pode vir chutaço de longe. A esquerda do Fábio. Era a chance do Itapipoca. 1-1 até aqui. Segundo tempo. Haja emoção. Bola rolando, segundo tempo, Série B Cearense, Tirol faz o segundo. Tirol 2, Cariri 1. Bola rolando no estádio Presidente Vargas. Os três jogos da tarde de hoje na Série B começaram no mesmo horário. Pacajus ainda vai perdendo para o Maranguape por 1-0. Por aqui segue o Itapipoca, olha o cabeceio, a defesa do Icasa está atenta. Vem buscar a bola aqui atrás, o Itapipoca, bola pro Valtinho. Valtinho evitou a saída na lateral, Valtinho já olhou na grande área. Levou na linha de fundo para tentar cruzar essa bola. Rato pede aqui atrás, Rato deu em cima da marcação, fez o cruzamento, a bola passa por todo mundo, agradeceu e tira ali de trás o Edmário. Pressão do Itapipoca. A bola fica pro Amadeu. Bola aqui atrás pro Rato, que cruzou lá na área, defesa do Icasa, quem aparece para tirar. Olha o David, saiu bem da marcação, David. O time do Icasa tá atento, tira ali de trás o Bruninho, que tá ajudando ali atrás. Todo no setor de defesa do Icasa, todo no ataque do Itapipoca. Olha o passe do Rato. Lá na direita dominou. Túlio. E aí tá inteiro as duas equipes no campo de defesa do Icasa. Esse é o Rafael Biziga, cruzou na área, cabeceou pra trás, sobrou pro Rato. Na área bateu fraquinho pro gol, frangou de dois tempos, tira o goleiro Fábio. A bola certamente deslizou das mãos do Fábio. Segue o Icasa no contra-ataque. Jogão aqui no Pereiro Teixeira. Esse é Bruninho. E casa com a menos vai pra cima. E olha que estamos apenas com 18 minutos do segundo tempo. E casa vem trabalhando a bola. Caiu por ali, é falta, bola parada que deve ser muito valorizada pelo Icasa. E a gente falava de mudanças, o Itapipoca fará três agora. É isso, né? Vem três jogadores do banco agora para compor essa estratégia do Vladimir. Camisa 17, ali o Vitor Ribeiro, né? O 19, o Wesley. E o camisa 15 ali, o José. Realmente vai ser... Valeu. Ó, sai o camisa 7, né? Na equipe do Itapipoca, o David. Entra o camisa 17, o Vitor Ribeiro. Vai entrar também o Wesley, 19, isso, camisa, né? 19, né? Vamos para a primeira alteração. Como você falou, saiu o David, entrou 17, Vitor Ribeiro. O 10 ali, o Carlos, vem caminhando também para essa... Perdão, o camisa 18, né? O Praxedes vem caminhando para essa modificação. E também o camisa 11, né? O Ítalo pica-pau para a entrada tanto do Wesley, camisa 19, quanto ali do José, o camisa 15. Agora sim, José... Entra camisa 15, saiu para Praxedes camisa 18.
Três alterações. Vai para cima o técnico Vladimir Jesus. E casa tem uma boa oportunidade de bola parada. Perdão, o camisa 15 é o Wendel. Viu, o Cleves? O camisa 15 é o Wendel. Wendel, camisa 15. Isso, não é José, né? Pronto, perdão. As minhas anotações tem José, mas é o... Na escalação que foi passada, tem o Wendel, isso? É. Pronto, o Wendel. Se é José Wendelson. 20 minutos. Parada para reidratação dos atletas. É isso mesmo. Tanto faz, José Wendel, né? É José Wendel. José Wendel, o nome dele. Então pronto. Do rapaz. Não estávamos errados, é, né? É verdade. Então tá aí. Parada para reidratação dos atletas. É, e casa tem uma falta a ser cobrada. E aí, meu caro Sávio Viana, o que pode mudar, né? O Icasa estava muito melhor antes da expulsão do Ramon. Icasa, ou melhor, o Itapipoca fez três alterações, certamente vai para cima, né? Isso, muda todo esse contexto da partida, né? A gente viu o Icasa se sobressaindo dentro de campo, principalmente nesse início do segundo tempo, né? E um Itapipoca fisicamente um pouco mais abaixo, né? Agora, com essa expulsão, né? Do atleta do Icasa, né, do Ramon, o Vladimir traz três jogadores do banco, né, dá mais fôlego, além de preencher ali na frente jogadores para criar e ganhar espaço para finalização, né? Então com certeza vai vir um Itapoca muito mais agressivo, né, principalmente para aproveitar esse jogador a mais na partida. Agora o Icasa tem ali que montar também a sua estratégia para tentar até a vitória, né? A gente sabe que o Icasa tem uma equipe muito qualificada, bastante técnica, estava jogando melhor na partida, vamos ver como se porta jogando com um jogador a menos. A equipe do Itapipoca já retornou para o campo de jogo, o Icasa está retornando agora. Segundo tempo, Campeonato Cearense da Série B 2024. É aqui na FCF TV, afinal, futebol cearense, assunto nosso. Quase 23 minutos do segundo tempo. Depois de terem retornado para o jogo, falta pro Icasa. Vai lá, falta em favor da equipe do Icasa. Cobrou rapidinho para ali o Edmário. Bola sobra aqui na direita, vem o Juan, inverteu lá na canhota. Pressão da equipe do Icasa, vem na insistência, tenta o passe, recuperou o time do Itapipoca. Falta e subiu o cartão amarelo para o Rafael Biziga. Rafael Biziga ali, né, e trouxe a mão ali por trás, né? Acabou atingindo ali o atleta do Icasa, né? O árbitro estava bem próximo do lance, acabou vendo todo o lance e sobrou aí o cartão amarelo pro camisa 8, que tá reclamando muito ali, tá conversando muito próximo. E o Icasa que empatou o jogo numa bola parada, foi numa falta mais ou menos dessa distância aí. Um chute forte do Júnior Batata, ele mesmo parece que vai novamente para a cobrança. Já toma distância para chutar forte para o gol. Quatro homens formam a muralha humana do goleiro Otávio. Já autoriza o árbitro da partida. Vem ele de novo, Júnior Batata chutou de longe, defesaça do Otávio. As oportunidades que tiveram em casa foram oportunidades de bola parada muito boa. Oportunidades estas que uma delas se concretizou em gol. A segunda quase, se não fosse a boa defesa do goleiro Otávio. E essas bolas paradas, hein, Sávio Viana? Tem sido destaque desse jogo. Dois gols de bolas paradas. Uma de escanteio, a outra de falta. Por aqui o Icasa, mesmo com a menos, vai em busca do segundo gol. Edmário tira dali.
Tenta abrir lá pro ataque. Bola sobra para a defesa do Itapipoca. 25 minutos. Segundo tempo. Avança porque avança no ataque. O Germano. Entrega no meio, vem o jogador Wendel. Esse é o Túlio. Túlio observa para quem tocar. Sai tocando bola aqui atrás o Itapipoca. Empate em 1-1 não é bom para ninguém. Olha o lançamento lá na frente. Tira ali de trás a defesa do Icasa. Quem tá como lateral esquerdo agora é o Rodinei, né? E o Itapipoca vem em busca. Esse é o Biziga. Entregando ali no meio para o camisa 16, é o Rato. Abriu o Rato no ataque procurando o Valtinho. Chega Edmário para cortar. Volta para ele Edmário. Passe de bola pro alto do Edmário. Vem o Júnior Batata, grandalhão. Centroavante Nato que recebe de costas e fez. Fez o pivô, mas entregou a bola pro ataque do Itapipoca. E aí na sequência falta em cima do Germano, é falta pro Itapipoca. Para você que entrou na transmissão agora, 1-1 com um jogador a menos para o Icasa. Foi expulso o zagueiro Ramon. Olha o Biziga, lançou para quem aqui na esquerda? Procurava o Vitor Ribeiro, que empurrou o atleta do Icasa, o Jonas, e é falta de ataque, falta para o Icasa cobrar. Sávio Viana, estamos aí com 26 minutos e o jogo até aqui. O Icasa consegue defender bem, né? Até aqui está conseguindo suportar muito as subidas do Itapipoca. A gente vê essa dificuldade, né? De manter essa bola lá na frente. Teve o Júnior faz um bom pivô, né? Consegue segurar muito bem essa bola, mas deu uma vacilada aqui que perdeu uma grande oportunidade, né? E o Icasa não pode perder essa bola, principalmente ali no meio campo, né? Dá muito mais velocidade para o Itapipoca subir e buscar uma chance para tentar vencer o jogo. Então, Icasa vive a risca ali. Icasa tenta ganhar essa bola no alto, afasta o Túlio da defesa do Itapipoca. Voltou pro Icasa de novo. Lá na esquerda vem Rodinei. Já olhou na grande área, pode bater cruzado. Rolou para quem vem chegando, Dudu Itapajé. Tentou receber e tentou fazer o pivô e não deu. Agora segura o contra-ataque do Itapipoca. Olha o passe, sobrou dentro da grande área. Vem ele chegando, Vitor Ribeiro, para bater pro gol. Chega a defesa para tirar. Foi bem o zagueiro do Icasa agora. E o Itapipoca chega junto. Lá na direita. Esse é o Biziga. Olha o cruzamento na direita. Cabeceio, tentou Vitor Ribeiro. Caiu lá, hein? Caiu desacordado o Vitor Ribeiro. Disputou no alto com o Edmário. E aí, um caiu para o lado, o outro caiu para o outro. Dividida forte. Gera um certo... uma certa preocupação. E os dois atletas estão sendo atendidos nesse momento. 28 minutos. Campeonato Cearense Série B 2024 na tela da FCF TV. Muita gente acompanhando o nosso trabalho. Temos aqui o David, temos o Igor, temos o Severino, temos o José Ítalo, temos o Nael. Todos estes acompanhando nossa transmissão. Francisco Laurindo, tá em Juazeiro do Norte. Obrigado pela audiência. Murilo Leal também. Tá dizendo que vai ser 2-1 pro Icasa. Temos aqui também acompanhando nosso trabalho o Adriano Lima. Ademar Mota, Arlilson Rodrigues, Eusivan Furtado. Todos muito obrigado pela audiência. Você que deixou mensagens no nosso chat. E claro, você que ainda não segue as redes sociais da Federação Cearense de Futebol, temos em várias plataformas, somos multiplataformas. Temos no Instagram, temos no Facebook, temos no antigo Twitter, hoje X. E claro, se você não é inscrito em nosso canal, seja um inscrito. Faça parte da família FCF TV. Quase 30 minutos de jogo, os atletas estão saindo para serem atendidos lá fora. Vamos aí esperar a autorização do árbitro da partida.
Bola volta a rolar. E casa tem um a menos. Ramon foi expulso. Vira que segue o jogo que rola. Esse é o Rato. Rato que já entrega na direita. Aqui atrás o Túlio vem para receber. Túlio vai reconstruir todo o jogo. Segundo tempo. 30 minutos já foram embora. Daqui a pouco a gente atualiza o placar dos jogos de momento também pela Série B. São 3 jogos na tarde de hoje. Esse é o Rato. Bizziga. Mesmo com a menos, o Icasa fecha bem ali atrás e dificulta a entrada de bola do Icasa, ou melhor, do Itapipoca. Vem o Itapipoca. Olha o Bizziga, bom lançamento aqui na esquerda, vem procurando o Vitor Ribeiro. Pediu a bola, protegeu bem e é do goleiro Fábio. Campeonato Cearense Série B 2024, futebol cearense, assunto nosso. Agora aqui o Itapipoca vem conduzindo bem o jogo. Jogo equilibrado nesses últimos minutos. Vitor Ribeiro, bola para o alto, disputou, mas ganha o Icasa. Bola fica aqui para o Icasa e na disputa de bola o Vitor Ribeiro protegeu e ganhou o lateral. Tem pressa para sair jogando o Germano. Entrega a bola aqui atrás. Amadeu por dentro, vem Bizziga. Esse é o Túlio. Eduardo já vem para receber lá na direita. Eduardo foi inteligente, ganhou a bola. Já fez a cobrança rapidinho do lateral. Vem se mandando o Itapipoca. O Itapipoca fica no toque de bola para lá, no toque de bola para cá. Buscando espaços para penetrar na defesa do Icasa. Germano, bom enfiado de bola. Eduardo está livre lá na direita. E não evita a saída pela linha de fundo. O campo acabou para ele. Apenas retorno de bola para o Icasa. A torcida vai cantando ali. A torcida do Icasa vai festejando esse empate. Lá no estádio Ronaldão, o Pacajus empata o jogo. Pacajus 1-1 também para o Maranguape. Sábado de muitos jogos e muitos gols no Campeonato Cearense. Seja no Campeonato Cearense Superbet ou seja no Cearense Série B 2024. Trinta e três minutos, segundo tempo. O jogo deu uma esfriada. E casa que vai conseguindo somar um ponto heróico fora de casa com um a menos. Vem casa. Ainda tem tempo. Recebeu a carga por trás. O Rato caiu. É falta em cima dele. É falta pro Itapipoca que já sai jogando. Cobrou rapidinho. E Eduardo. Passe do Eduardo pro Valtinho. Ih, rapaz. Falta dura ali em cima do Valtinho. E é falta pro Itapipoca. Vai mandar todo mundo ir lá pro ataque. Valtinho ainda tá sentindo por ali. Levantou. E já tá tudo ok. Sávio, Viana, bolas paradas tem sido o diferencial das duas equipes no jogo. Dois gols, um para cada lado. E gols de bolas paradas. Verdade, né? É uma boa opção, né? Opção não, oportunidade para chegar lá na frente melhor posicionado, né? E Itapipoca consegue usar muito bem isso. Eduardo na cobrança de falta no meio do caminho. Bruninho afasta. Não era o Bruninho, não. Era o Cláudio Júnior. Olha o contra-ataque do Icasa. Tentou ali o camisa 7, o Rodinei. Mas eu tenho o Júnior Batata que tenta o contra-ataque lá na esquerda. Melhor para o Itapipoca que rouba a bola para o time do garoto travesso. Valtinho recebeu essa bola. Já põe a bola para correr. Aos trancos e barrancos, Jonas ganha a bola
por em casa, que já repõe a bola e manda pro ataque, de cabeça afasta dali Amadeu, por dentro vem Biziga, saiu bem na marcação o Rafael Biziga, entregou pro Eduardo. Eduardo vai observar a passagem dos seus companheiros. Rafael Biziga afasta, tira dali o Dudu Itapajé, sobrou pro Itapipoca lá na direita, vem por dentro, jogadaça, fintou, balançou o rato, já entregou na direita pro Eduardo de novo. Eduardo levou na linha de fundo, cruzamento veio na área, chega Edmário para cortar. Bola não chegou a sair. De cabeça o Júnior Batata põe para lateral. E aí tem alteração no Icasa. Verdade. Ele mesmo vai sair, Júnior Batata. E vai entrar ali o camisa 17, né? O Mário Sérgio, né? O Júnior, né, já havia sentido ali uma questão física. Já estava cansado, né? Mas aí já concretizou a modificação já. E o lateral cobrado pelo Eduardo vem para o Rafael Biziga. Quem chegou junto para ali foi o Mário Sérgio, que acabou de entrar e dá novo lateral para o Itapipoca. Itapipoca tem pressa. Inversão de jogada aqui na esquerda. Quase 37 minutos. 1-1. E olha o Icasa. Contra-ataque para o time de Juazeiro do Norte. Visão perfeita. Sobrou na esquerda para o Mário Sérgio. Invadiu a grande área. Balançou o Mário Sérgio. Levou na linha de fundo. Pediu o pênalti. E a bola foi para a linha de fundo. É apenas tiro de meta para o Itapipoca. E o Itapipoca tem pressa para sair jogando. Tiro de meta cobrado rapidinho. Esse é... Aí o Germano tem opções de passe aqui do lado. Wendel. Lá na direita vem ele, o Túlio. Passe para o Eduardo. Eduardo dominou. Eduardo balança. Aí entrega ali atrás para o Túlio. 37,5. Ainda tem tempo. Itapipoca vem pro ataque. Rafael Biziga entregou na direita. Vinha procurando lá na direita o Eduardo. Disputou Mário Sérgio e ganhou essa bola. Vem Rodinei atrás pro Edmário. Aí foi de zagueiro para zagueiro. Icasa ganha um ataque. Icasa jogadaça. Bateu pro gol. Passa à esquerda do Otávio. Chute ali do Cláudio Júnior. Aí o que falta às vezes é um pouco de atenção, né? Mesmo com a menos, o Icasa sai jogando muito rápido nessas sobras de bola, hein, Sávio? Verdade, viu? O Icasa perde muita potência, né? Com esse número menor dentro de campo, né? Mas em relação ao Itapipoca, né, realmente está deixando a desejar, né? A equipe deveria estar pressionando mais, está batendo um pouco mais lá na frente, né, com mais qualidade, mas deixa muito a desejar essa equipe do Itapipoca, e o Icasa vai aproveitando essas bobeiras, né? Daqui a pouco o Icasa tem novamente uma nova oportunidade, só não pode desperdiçar tanto. Icasa vem no contra-ataque mesmo com a menos, a bola sobrou para Bruninho aqui na direita, se joga Amadeu e põe essa bola para lateral, não chegou a sair não. Valtinho evitou a saída do lateral. Já entrega essa bola do lado, vem o Germano, Wendel. Icasa agora vai todo pro setor de defesa. Itapipoca avança no ataque. Olha o Itapipoca, lançamento pro Valtinho, de cabeça pro gol! Passa à direita do Fábio! A melhor chance do Itapipoca no jogo até então, no segundo tempo. Por muito pouco, ô Sávio. Por muito pouco, né? Agora o jogo tende a ficar um pouco mais aberto, né? Fisicamente as equipes já estão sentindo muito, né? Então o jogo tende a ficar mais aberto. Essas bolas alçadas na grande área deve crescer, né, o número de vezes. Então o Itapipoca tem que aproveitar, né, essa vantagem numérica de jogadores dentro de campo. E não somente isso, tem que finalizar mais, né? O Icasa já finalizou duas vezes já melhor, né? Mesmo com jogador a menos.
Então é sentir esse estado do jogo e Itapoca partir para cima, né? Tem a oportunidade. Agora o Icasa está conseguindo se defender muito bem e, além disso, consegue criar boas oportunidades com essas bobeiras que o Itapoca tá fazendo. 40 minutos do segundo tempo. O jogo vai ficando dramático. Quinta rodada com muita emoção, principalmente nesta partida. Itapipoca em casa. Jonas pode cruzar essa bola. Toque à frente, vem na disputa. Foi puxado por ali ou não, do Itapajé. Bola ainda sobra para o Icasa, olhou na área. Bruninho, por baixo chega Amadeu. Já lança a bola para o ataque do Itapipoca. Edmário afasta ali de trás. Bola para o Mário Sérgio, que cabeceia. Lá nos braços do goleiro Otávio. E o tempo vai passando. 41. Já vamos ver quantos minutos de acréscimos o senhor Fred Rafael Lopes Fernandes vai adicionar nesse segundo tempo. Cruzamento feito do Amadeu lá na área. Subiu Fábio, agarra firme. Vai ganhar aquele tempinho nesse finzinho de jogo. Desde já, muito obrigado você, torcedor, que está acompanhando nossa transmissão, que está acompanhando esse grande jogo aqui pela FCF TV. Afinal, futebol cearense sempre será assunto nosso. Aí tem lateral em favor do Icasa. Há uma certa demora para fazer a cobrança, mas é isso. O Jonas, ele arremessa essa bola na frente, melhor para a defesa do Itapipoca, que tira dali. Falta por trás do Felipe Dias, falta em cima do Wendel. Bola que favorece o Itapipoca. 42. Rato. Germano. Rafael Biziga. Tenta o lançamento. Edmário afasta. Na sequência sobra a bola para o Bruninho, que mata no peito. Já vai articulando o contra-ataque. Bruninho ultrapassa o meio-campo. O árbitro deu vantagem no jogo. Rodinei sobrou na esquerda. Mário Sérgio recebeu, voltou para o Rodinei. Encolhe bola por dentro, bico da grande área. Pode bater para o gol, sobrou para Dudu. Itapajé atrás! Era para o Rodinei! A intenção foi boa, mas não tinha mais espaço para bater para o gol. O que mais me chama a atenção é essa facilidade que o Icasa tem para penetrar na defesa do Itapipoca, mesmo com a menos. Verdade, viu? O Icasa tem muita facilidade de troca de passe, né? Chega com muita velocidade. Agora peca lá na finalização, assim como no primeiro tempo, né? Agora dificulta mais ainda, né? Com um jogador a menos. O Dudu recebe uma bola dentro da grande área, acho que sem ângulo para esse chute. Tentou ali o calcanhar, mas o passe não saiu bem, não. E aí o cruzamento do Germano foi lá dentro da área. A finalização de cabeça não foi tão boa. A linha de fundo, retorno pro Icasa cobrar. Amanhã tem mais transmissão aqui na FCF TV. Complemento da quinta rodada da Série B cearense. Teremos Guarani de Juazeiro e Tiradentes. Às 20 horas, direto do Inaldão. Mais uma grande transmissão pela FCF TV. 44 minutos. Icasa vem com o domínio da bola. No alto, Mário Sérgio tenta disputar a bola ali. Voltou para o Itapipoca. Esse é Rafael Biziga. Eduardo passou do Mário Sérgio. Eduardo avança na intermediária. O passe do Eduardo pelo meio. Edmário é quem tira dali de trás. Vamos ver quantos minutos de acréscimos teremos neste segundo tempo. Tempo regulamentar está quase indo embora. Biziga para Valtinho. E melhor para o Icasa.
arma o contra-ataque, inversão lá na esquerda. De cabeça, Túlio ganha essa bola, vem Bezerra pro Itapipoca, fez o lançamento aqui na esquerda, a bola vai ficando, matou no peito, atenção, chutou pro gol o jogador Germano. Pra linha de fundo, sem perigo algum, a meta do goleiro Fábio. 7 minutos, tá, viu, Cleis? De acréscimo. Vamos até os 52 minutos. Muito tempo, porém, tivemos muitas paralisações no segundo tempo. Aqui é estádio Perilo Teixeira, o Perilão em Itapipoca. Quinta rodada. O torcedor de domingo aqui de Itapipoca sempre vem em grande número. Torcedor de casa também. Aproximadamente 20 torcedores vieram de Juazeiro do Norte acompanhar esta partida aqui em Itapipoca. E tem lateral por casa. Vai lá o Jonas. De cabeça, afasta a defesa com o Rato. Lateral. Arremesso manual por casa. 46,5. Vamos até os 52 minutos. E aí o árbitro marcou falta. O auxiliar de número 1 dedurou e é falta para o Itapipoca. Reta final do segundo tempo. Empate com sabor de vitória para o Icasa. Vai jogando com um a menos. E conseguiu um empate quando já estava com um a menos. Posso considerar, de certa forma, um empate com sabor de derrota para o Itapipoca pelas circunstâncias da partida. Tá com uma a mais, tá jogando com a presença da sua torcida, mas a bola não parou de rolar, ainda tem jogo. E o Rafael Bezerra levanta os braços porque não tem pra quem tocar. Aí tem que voltar essa bola aqui atrás. Amadeu na esquerda, vem o Rato, cruzou o Rato na área, Fábio subiu e ficou com ela. Quase 48. E o tempo vai passando. Emoção a todo instante nesta partida. Num clássico do Cariri com o clássico da região norte. A bola vai sobrando pro Dudu Itapajé. De cabeça, encontrou lá na área. Ih, rapaz, subiu para afastar a defesa do Itapipoca. E aí o Rafael Bezerra ganha a bola e ganha a falta. Vai mandar jogadores, seus companheiros lá pro ataque. Ele tocou pro Eduardo. Ô, Cleveson. Oi. Como você falou desse clássico, né? São mais de 40 jogos, né? A equipe, são 10 empates, 12 vitórias da equipe do Itapipoca e 19 vitórias do Icasa. O Icasa se prevalece aí nesse clássico. Um grande jogo, né? Muitas emoções, realmente um jogo digno dessas duas equipes. 48, quase 49, segue o time do Icasa, ou melhor, do Itapipoca, cruzamento na área, bola passa por todo mundo. Agradeço o Edmário que tira dali, não quer saber de nada, põe essa bola pro ataque, não chegou a sair. Aí sobra pro goleiro Otávio, o Icasa tá todinho no seu setor de defesa. Se fecha, até porque um ponto vale muito fora de casa. 49. Vem Túlio. O jogo vai até os 52 minutos. Esse é o autor do gol, Amadeu. Já entrega a bola para o Túlio. Eduardo não, esse é o Bezerra. Rafael Bezerra cruzou na área. Desvio de cabeça. Passa pelo Valtinho, houve desvio na defesa, ganha escanteio e Itapipoca. Escanteio para o Itapipoca, quase nos últimos minutos de jogo.
Fim de jogo no estádio Presidente Vargas. Tirol 2, 1 para o Cariri. Vai lá. Escanteio para o Itapipoca. Da esquerda para a direita, 50 minutos fechados. Autorizou o árbitro da partida. Cruzamento feito lá no segundo poste. Cabeceio do Edmário. Para mim, um dos melhores em campo, viu? Esse zagueiro do Icasa, Edmário, está jogando muito. Rafael Bezerra sobra com ela aqui atrás. Reconstruindo jogada. Faltam 2 minutos para acabar o jogo. Vem o Itapipoca, matou no peito. Edmário de novo. Gigante o Edmário. E a bola sobra ainda para o Icasa. Se manda no contra-ataque. Rodinei. Alguma coisa atrapalhou a sequência da bola. Ainda assim ganha arremesso manual o time do Icasa. Itapipoca recupera. Itapipoca avança. Itapipoca vem buscando o segundo gol. Eduardo lá pela direita. Vem o Itapipoca. Ih, rapaz, o toquinho para a defesa tirar e mandar para escanteio. O que parecia ser um passe errado, uma bola perdida, se tornou numa bola ganha e um escanteio perigoso, faltando menos de 1 minuto para o término do jogo. Foi numa dessas bolas paradas que conseguiu abrir o placar o time do Itapipoca. 51,5. Da direita para a esquerda. O árbitro da partida conversa com atletas lá dentro da área. Autorizou o árbitro. Cruzamento feito, foi forte demais. Lá no segundo poste, passa por todo mundo. Melhor para a defesa do Icasa. Bruninho afasta, tira dali. Entregou bola aqui atrás pro Germano. Vai acabar o jogo. Apita, o árbitro, é fim de jogo. Um pro Itapipoca, um pro Icasa. Final de jogo, encerrou também Tirol 2, Cariri 1. A bola ainda segue rolando para Pacajus e Maraguape, 1-1. E é isso, fim de jogo aqui no estádio Perilo Teixeira, e aquilo que eu falei, né? Uma vitória considerada pelas circunstâncias para o Icasa, um jogador a menos, e para o Itapipoca um empate com sabor de derrota. Final de jogo aqui no Perilão, ô Sávio Viana. Final de jogo, né? Uma excelente partida, com muitas emoções desde a primeira etapa até esse finalzinho, né? Como foi emocionante ver essa luta das equipes para buscar essa vitória. Não veio, né? Ficaram no empate. O Icasa ainda tranquilo na primeira colocação com 10 pontos agora. E o Itapipoca com 7 pontos, né? Toma ali. Ainda na briga com o Cariri pela segunda colocação. Jogo muito intenso, né? Acho que a torcida que compareceu do Itapipoca gostou bastante do que viu, né? Às vezes protestou bastante, o que é normal. Um a um bastante brigado, né? As duas equipes realmente fizeram aí a todo tempo a busca por a vitória, mas ficaram no empate. Excelente jogo aqui dentro do Perilão, meu querido Cleveson. Obrigado, Sávio Viana. A gente tem a classificação atualizada de momento. Vale lembrar que Pacajus e Maraguape ainda seguem com a bola rolando. De momento, parcialmente, Icasa lidera com 10 pontos, seguido do Cariri com 6 pontos. Disparado na liderança o Icasa. Itapipoca é o terceiro com 7. Na verdade, o Itapipoca com o empate de hoje com 7 pontos vai para a segunda colocação. Cariri com 6. Guarani de Juazeiro fica com 4 pontos, porém o Tirol com a vitória vai para 6, Tiradentes 3 pontos, Maraguape 3 pontos. E aí, tabela de classificação, o Icasa dispara na liderança. A bola ainda rola amanhã para Guarani de Juazeiro e Tiradentes, às 20 horas no estádio Naldão. Meus amigos, um grande abraço. Em nome de toda a equipe da FCF TV, voltamos numa próxima oportunidade. FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. Tchau, tchau.